A gente tá voltando embora. E vamos filmar agora a Sabrina roncando. Enquanto a Mi tá aqui se matando na BR. Ai, tá escuro, não dá de acender a luz. Enquanto a Mi tá aqui se matando na BR, dirigir, eu tô aqui me aguentando acordada. Tem certas pessoas ali atrás, sem categoria nenhuma. Olha só. Não dá de ver, não dá de ver. Não dá de ver, mas dá de escutar. Não dá de ver, não dá de ver. É muito escuro ali atrás, pode apagar. Ai, que mulher.